Você acompanhe o Portugal da saudade, o Portugal que relembra as aldeias onde muitos portugueses há muitos anos partiram para vários países para descobrir o mundo, para ter dias melhores. Visitaremos hoje a aldeia de Pinhancel, aqui no Conselho de Sabrosa, no distrito de Vila Real. Afinal, assim é Portugal. Nessa aldeia nasceu nosso amigo José Brites, hoje grande empresário aqui no Rio de Janeiro, no ramo da gastronomia, com seu restaurante na Brasa Colúmbia. Ainda vice-presidente da Casa de Trás dos Montes e Alto Douro. Aqui, ó, aqui é onde antigamente o pessoal vinha lavar as roupas e as mulheres ficavam tricotando. Hoje elas vão tricotar no shopping, tomar café. Mas antigamente elas lavavam a roupa e ficavam tricotando, né? Falando da vida dos outros. Assim é Portugal, aqui em Pinhancel, na aldeia do seu José Brites e de muitos imigrantes portugueses espalhados pelo mundo. Num giro pela sua aldeia transmontana, Pinhancel, nos deparamos com cenas que, tenho a certeza, vai emocionar a muitos imigrantes aqui no Brasil e espalhados pelo mundo. Olha, senhor, boa tarde. É o que o senhor diz? É Pinhancel aqui. Este senhor. E senhor dos aflitos. Os aflitos, o chefe da estrada que veio, quando chegar lá além, é uma caixa que encontra do lado direito, que era antigamente a Casa das Meninas. Casa das Meninas? Ué, tinha aqui... Já que houve. É nada, mas aqui? Sim. E vocês tinham tempo para isso? Não, não tínhamos tempo. Eles foram que vinham para cá e isto estava a dar grande prejuízo à aldeia. Ah, não. Mas depois puseram isto a mexer. Ah, pronto. Aí eu chego ali na Casa das Meninas. É, corto à esquerda. Sim. E encontro embaixo a cabine. Sim. Chego em frente, não viram à direita, chego em frente. Logo depois adiante encontro uma capelinha pequenina, corto à direita, que é aí os seus aflitos. E o senhor vai lá hoje? Hoje tem festa, né? Vou lá para logo. Mas logo? E o que o senhor está fazendo? O senhor veio passeando agora? O senhor estava passeando com os seus animais? Eu ficava deitar os que andavam no pasto, ficava tal-os. Isso são o quê? São touros, bois? São vitelas. Vitela? Aquela carne gostosa que a gente come nos restaurantes, é dali? É destes animais. E o senhor levou para elas se alimentarem, para ficar? Bom, até já agora, para outra semana, já vão morrer metade. Porque o alimento já não vai ser bom, e como não vai ser bom... O alimento que o senhor dá para elas é natural? É natural. Não tem remédios? É tudo natural. Por isso que a carne é boa? A carne tem por obrigação de ser melhor que a que é com alimentos compostos. O senhor nasceu cá? Nasci, sim, senhor. Qual o seu nome? Manuel Vilela da Cruz. E como é que é o nome dessa aldeia? Pinhancel. Muito obrigado. O senhor é simpatia. O senhor conhece o seu Brites? O José Brites, que foi para o Brasil?
O Zé Brito conheço. Mas... Ah, não me diga. É, aqui tudo, aqui nesse eu conheço. Mas ele cá não está, o Zé Brito. Ele veio aí, tá aí sim, nós vamos lá encontrar com ele. Logo mais vamos então tomar uma malguinha de vinho juntos. Sim, tá bom. Tá, tá bom, bem? Tá bom, tá bom. Muito obrigado. Então, Adãozinho, o show abraço, já está. Adãozinho. O show já para a televisão. Isso. Quem nos recebe de braços abertos é o próprio José Brito. Ao lado da sua esposa Irene, que com muito orgulho nos mostra a casa onde nasceu. A emoção rolando. Agora não chora. Eu sou Zé Brito. Fala. Vamos aqui atrás que eu quero ver. Aqui, o que o senhor fazia naquela época? Cara, vamos andando, fazia vamos andando. Fazia carvão, não sei, não rociava. Eu era um... Tinha cabras. Tinha. 7, 8 anos eu guardava 200 cabeças de gado. Nossa Senhora! Meu pai me entregava. É. Não. Meu pai me entregava, cara. Me entregava 200 cabeças de gado na minha mão. Nossa. Cara. Que fruta é essa aqui, seu Brito? É amora. Amora? É. Eu choro a minha amora. Olha isso, tá lá, não tá amorante. Amora, cara. Amora. É. Como nasceu a devoção pelo Senhor dos Aflitos? Isso aqui para nós. Porque eu sou dos Aflitos. Isso. Sempre me ajudaram. Eu fui para o Brasil, agarrei num chacho. E fui lhe pedir, sou dos Aflitos, me ajuda. Eu quero ser alguém. E ele me ajudou mais 40 vezes do que eu lhe pedi. Isso aí a pé? Ah, fui a pé. A pé, agarrei num chacho. Fui a pé, pedi ao Senhor dos Aflitos, rezei aquilo que eu queria, pedi-lhe aquilo que eu queria, dei voltas ao Senhor dos Aflitos. Tinha um cara, chamava César, sério, cara, estava cortando o estrume e eu ia para o Brasil. Ele olhou assim, por esse cara é maluco. Chamaram de maluco, cara. Mas eu pedi ao Senhor dos Aflitos e ele me deu mais 40 vezes, qual que eu pedi? Então vamos lá agora? Vamos, agora. Na festa? É. Agradecer. Assim é Portugal, agradecer aos todos os aflitos. Vamos lá então. Então vamos embora. Aproveitamos nossa estada na região e demos uma passadinha no apartamento do casal no centro de Vila Real. Para tomar aquele café, após o almoço, 5 estrelas. Nosso destino em seguida, a convite do próprio Sr. Brits, foi visitar a Torre do Pinhão, que está situada no extremo norte do Conselho de Sabrosa, bem próxima à margem esquerda do Rio Pinhão. Situado num desvio de estrada que liga as localidades de Torre do Pinhão à Barrela, com um miradouro panorâmico que oferece vistas espetaculares sobre os montes da região salpicados por árvores e afloramentos graníticos. Chegamos ao Santuário do Senhor dos Aflitos, o qual o Sr. Brits é um fervoroso devoto por ter recebido uma graça, a cura de uma doença grave no passado. No primeiro domingo de agosto, esta simpática freguesia recebe milhares de fiéis para participar da Romaria do Senhor dos Aflitos, uma manifestação de fé muito linda de se ver, com muita cor e muita cultura tradicional. Enormes e pesados andores, um dos maiores do país, é a marca registrada daqueles que depositam sua fé ao Senhor dos Aflitos, que carregam e apoiam em suas costas pesos em torno de 1 tonelada. A montagem dos andores, por profissionais, é acompanhada por centenas de pessoas ansiosas pelo início da romaria. Hora de iniciar a procissão,
todos os ingredientes já preparados e afinados. Carregar os andores por todo o percurso dessa marcha já é uma tarefa árdua. Agora, subir ao topo do morro de Carrujos não é mole não. Só para quem tem muita fé e boa condição física. No alto, em frente ao santuário, os fiéis fazem uma saudação a Nosso Senhor com movimentos sincronizados dos andores, exigindo um esforço redobrado, mas de grande alegria e satisfação da graça recebida de todo o grande público que acompanha atentamente este ritual. A descida do monte com os andores também é uma tarefa que exige muita força, concentração e muito empenho de toda a equipe. A noite chegou aqui no Senhor dos Aflitos com o concurso de bandas para a gente curtir um pouco dos sucessos da música portuguesa, o fado e o seu folclore. Afinal, assim é Portugal. Da festa, demonstração de muita fé no dia de hoje. E claro, finalizou com uma grande queima de fogos por mais de 20 minutos.